De Cajazeiras, Zerinho Rodrigues, além de outras autoridades. Na ocasião, o diretor da Escola Técnica, Braulio Pereira, aproveitou para agradecer a todos que contribuíram na concretização daquele projeto. A unidade descentralizada de Cajazeiras começa a funcionar no próximo ano, com os cursos de agrimensura e eletromecânica. O ministro da Educação destacou a importância daquela obra. O governo presidente Itamar Franco está entregando ao Brasil mais de 30 unidades com essas características. Escolas técnicas, unidades descentralizadas, agrotécnicas. Todas de excelente padrão e que imediatamente começarão a funcionar, beneficiando aos jovens brasileiros que buscam uma formação profissional. Tão importante na nossa época.